Caros colegas, estamos a menos de um mês do maior evento da medicina dentária em Portugal, a 26ª edição do Congresso Anual da Ordem dos Médicos Dentistas. Tudo irá acontecer aqui, no Altice Arena, antigo Mel Arena. Convidamos-nos a assistir a um programa científico multidisciplinar, com cursos hands-on e apresentações científicas, assim como aos temas socioprofissionais. Um total de 37 oradores nacionais e 18 estrangeiros. Uma Expo Dentária que é a maior de sempre, com 112 empresas distribuídas por 428 espaços. E pela primeira vez, no último dia, sábado, os trabalhos terminam pelas 17 horas para que possa desfrutar de um Black Saturday na Expo Dentária, acompanhado de um Porto de Honra. E como a parte lúdica também é importante, visite o Espaço Criativo, onde os colegas apresentarão os seus projetos artísticos ou o seu espírito empreendedor. E então e a festa? Perguntarão. A tão desejada festa será no local mais histórico e emblemático da cidade de Lisboa, a discoteca Lux Frágil. Com a entrada das 23h30 até à 1 da manhã, sujeita à lotação da sala. Esperamos por si nos dias 16, 17 e 18 de novembro. Até lá!